Mosquitos Aedes aegypti geneticamente modificados foram liberados pela Secretaria Municipal de Saúde de Juiz de Fora para serem usados no combate a dengue, zika vírus, chikungunya e febre amarela. O cruzamento dos mosquitos machos geneticamente modificados com as fêmeas, que são as transmissoras, faz com que as larvas morram antes mesmo de chegarem à fase adulta, diminuindo a proliferação do Aedes aegypti. Nossa repórter Michele Pacheco conta todos os detalhes nesta reportagem. Vamos ver, balança. Cristina teve dengue no ano passado e tem medo de ter de novo. Uma doença difícil de você conviver, porque tem vários fatores que você não compreende muito bem. O seu estado físico fica muito fragilizado. Você sente muita coisa que você também não consegue identificar. A funcionária pública ficou com sequelas da doença. No meu caso, foi a baixa imunidade. Então, eu contraio doenças sistematicamente. Então, eu saio de uma pneumonia, eu entro numa infecção intestinal, eu saio de uma infecção intestinal, eu entro numa sinusite. Então, assim, o tempo todo eu estou fragilizada, eu nunca sei o que vai acontecer. Cristina está ansiosa para ver o resultado da nova estratégia de combate ao Aedes aegypti, mosquito transmissor de várias doenças, entre elas dengue, zika, febre chikungunya e febre amarela. O projeto Aedes do Bem começou a ser implantado em Juiz de Fora em julho deste ano. O mosquito geneticamente modificado foi desenvolvido por uma empresa e vai ser liberado em vários bairros da cidade. Os agentes de saúde de endemias passaram por treinamento. Nós inserimos um gene nesse mosquito em relação ao Aedes aegypti selvagem. É a mesma espécie, só que com um gene a mais. Esse gene o que faz? Faz com que os filhos dos Aedes do Bem, que nós vamos liberar aqui em Juiz de Fora, eles não vinguem, eles não vão chegar à fase adulta. Os mosquitos foram liberados pela primeira vez no bairro Santa Luzia. São todos machos, que não picam. Ao se reproduzir com as fêmeas selvagens de Aedes aegypti, vão passar aos filhos o gene que vai impedir que eles se tornem adultos, diminuindo a população desse tipo de inseto. A fêmea só cruza uma vez na vida. Então, se ela cruzar com o Aedes do Bem, com o macho geneticamente modificado, toda a prole dela e os 200 até 300 ovos que ela coloca ao longo da vida dela, eles vão morrer antes de chegar à fase adulta. Porque na hora que os filhos desse cruzamento do Aedes do Bem com a fêmea selvagem, aquela fêmea que está dentro da nossa casa, na hora que eles nascem, que as larvas saem do ovo, começa a produzir uma proteína em excesso, tá? Não é uma toxina nem um veneno, é só uma proteína, só que ela é produzida em excesso e ela vai acumulando. E lá pelo quarto, quinto dia de vida da larva, tem tanta proteína na célula que as células começam a morrer e a larva morre antes de virar um adulto, né? Antes de virar um potencial vetor dessas doenças. Os mosquitos vão ser soltos 3 vezes por semana, de preferência pela manhã. Por enquanto, a soltura vai ser apenas aqui no bairro Santa Luzia, região sul de Juiz de Fora, na Vila Olavo Costa, região sudeste, e no bairro Monte Castelo, região norte da cidade. A escolha dos locais foi baseada no número de casos notificados de dengue e no índice de infestação. Para saber se o projeto está tendo o resultado esperado, o monitoramento vai ser frequente. Armadilhas como esta foram distribuídas nas regiões onde os insetos foram soltos. A expectativa é de que mosquitos geneticamente modificados comecem a aparecer 30 dias depois da soltura. O monitoramento é feito com armadilhas de ovos, são chamadas ovitrampas. É um monitoramento semanal, então toda semana nós vamos levar essas armadilhas, né, para o laboratório que tem ovos, nós vamos eclodir e vamos analisar larva por larva através de um marcador fluorescente que foi inserido, tá, no mosquito também. E nós vamos saber qual é a proporção naquela área entre as larvas que herdaram o gene e as que são selvagens. O controle da população do Aedes aegypti vai definir a quantidade necessária de mosquito do bem na cidade. Nós conseguimos, de uma maneira dinâmica e vendo se já está a supressão atingida, né, nos níveis que nós desejamos, aí nós podemos liberar menos mosquitos, ou se de repente em uma área específica está tendo mais mosquitos, nós podemos liberar mais Aedes do Bem. A prefeitura alerta que mesmo com os mosquitos geneticamente modificados, a população não deve descuidar da prevenção. A prefeitura, nas partes externas, né, nas partes públicas do nosso município, e os nossos moradores nas partes internas, nas suas residências, tirando 10 minutos
para poder, né, não deixar a água parada. Esse trabalho tem que continuar da mesma forma para que nós possamos evitar casos de epidemia de dengue, zika ou chikungunya na nossa cidade de Juiz de Fora.